Fala, seus galão, beleza, meu? Beleza? Nós somos campeões do gelo. Eu queria ser campeão do gelo também. Clube Atlético Mineiro, parabéns, Sim. parabéns. 50 anos depois, saiu o grito de ó. campeão brasileiro, hein? Caminha Peita Aqui. do Galão, parabéns galo, para os porra, atleticanos, parabéns para o Galo aí pelo título. Uma campanha ilibada, gigantesca, incontestável jogou para ser campeão mereceu ser campeão é o melhor time do campeonato brasileiro tem o melhor jogador que é o Hulk e mereceu cara o que vier de reclamação ai só dá apenas ai não sei o que pare nem, a, nem aquele torcedor do Bahia que amarrou o Hulk lá hoje lá e bateu um bumbo não deu certo não deu não deu não dava o time do Atlético campeão com todo o merecimento uma campanha maravilhosa e ó, essa vitória do Galo aqui ó só pra detalhar a critério de informação Exime o Santos. 0% de chance de rebaixar. Tava com uma porcentagemzinha Mas aí o Bahia tem uma vitória a menos. Não consegue. Se empatar com o Santos, tem uma vitória menos. O Santos não cai mais. que o Bahia é o primeiro da, dentro da zona de rebaixamento. Obrigado, o Atlético. Ainda isso, o Atlético ajudou o peixão da massa. Obrigado, Galo. Aí, ó. Mas vamos falar aí da, do time. Um beijo pro Santos aí, que eu sempre acreditei aí na Sim. permanência. Não era esse ano, né, Pepe? Não. Mas, ó, falar da. O jogo hoje. foi campe... Eu Achei que da hora, porque assim, foi campeão num jogo muito emocionante. Uma vitória é, emblemática, porque tava perdendo de 2x0. E no segundo tempo, meu irmão, com Ken Aldinho, o Kenaldinho. O Galo virou em 4 minutos. 2 a 0 não é fácil virar. Um pênalti bem marcado. Gol do Hulk. E dois belos gols do Kenaldinho. E o Galo. É bicampeão brasileiro depois de 50 anos, é emblemático, né? Depois de 50 anos, campeonato de 71. Um título muito bonito. E, cara, que time da hora. Time bonito de ver jogar. E uma crítica: o jogo valendo o título. Só passa para Minas e Bahia, meu? Pô, esse tipo de jogo tem que passar jogo e TV aberta. Meio que a tabela, né? Já já desde antes, ninguém sabia que o galo ia ser campeão. É, não dá carro. pra saber, né? Puta poderiam merda, trocar, Poderiam ter trocado aí. Mas é isso aí, né? Futebol brasileiro, eles adoram depreciar o seu produto. Nossa, O é um brasileiro depois fala, por que será que ninguém quer ver essa merda? Porque é. é isso aí, a CBF faz de qualquer jeito, é um produto bem merda. É, mas aí essa escolha é da rede de televisão, tá? Isso aí é Também. a Globo que, que botou eles esse eles jogo. Se eles pedissem pra trocar lá, eles trocaram. É. Agora, tipo, o um time pra ser campeão brasileiro, tem, o, o, o país todo tem que assistir, gente. Ah, é por isso que vem crítica, porque assim, é, quando fala de Flamengo passa para todo lugar, Corinthians, por quê? Porque a TV escolhe passar para todos os times e a TV lá no passado escolheu passar para todos os lugares. Jogo de time que vai disputar título tem que passar pro Brasil inteiro. Ah, e não vai dar audiência, não importa. É assim que você cativa público, é assim que você vai conquistar a torcida em outros lugares. Porque cara, é, é um mas erro aí você da está TV. Errado, Eduardo, mas quem tem que ver isso aí? Hum... É igual a gente aqui a gente tem que passar a coisa de futebol feminino. a gente quer mas não dá audiência se você vai fazer vai afundar o canal não mas é eu tô falando lados. tô falando do, do um é time jogo. é caro se não der audiência para ela perde dinheiro não mas por exemplo isso. jogo do Flamengo pra São Paulo passou quando era jogo importante ah, mas é muito difícil, eu não lembro do último Passou, jogo pô, aconteceu. Libertadores passou. Teve as vezes que não tinha, os, todos os paulos estavam desclassificados, daí sim. Não, mas na Libertadores eles passaram, o Mundial passou, então assim, esse tipo de jogo, jogo grande, jogo muito grande, e outra, por mais que a pessoa não torça, tem cara que gosta de ver futebol Quem e esse tipo de jogo vai assistir. Futebol assiste. Gente. É, vai assistir. A gente se passasse na TV aberta hoje, ou que fosse transmissão pro Brasil inteiro, sabe, no, no Sport TV mesmo, Sport TV, poderia ser pro Brasil inteiro. Todo mundo assistiria, cara, quem curte futebol, entendeu? Porque é um time legal de assistir. É um time que joga bonito, é um time que joga pro ataque, tem um time muito da hora. Então, é isso, tá? A crítica é essa. Mas, pro planejamento, que vem um monte não é, de crítica... O problema nem é esse, o problema hum. é passar por outras praças. Agora aqui, ó. Passou para Minas Gerais essa porra desse jogo hoje? Passou. É, 8 horas da noite, passou? Passou. Passou para Minas logo. e Bahia. Passou para Minas e Bahia. Não, ah, na Globo essa... não. Eu acho que isso não. Que eu tô... Isso que eu tô falando. Eu, só pra andando. não falar, Groselha. Pelo horário, eu duvido que tenha passado na Globo de Minas Gerais. Duvido. Ó, vou ver aqui, ó. Eu também acho duvido. que não. Vai, aqui no Gol sempre tem a informação de onde vai passar. Não, Pelo eu... horário não ia passar, Eles não iam parar nas novelas do dia, nessa hora, pra passar jogo. Só Premier. Só Premier. Aí é complicado, né, cara? Eu entendo que jogo é, no. no... Brasileirão em geral e tal, tudo bem não passar todos os jogos na TV aberta, porque a gente não é idiota. Mas, pô, jogo grande, sabe? já sabia que esse jogo valeria título. Já sabia, dá para fazer um planejamento melhor, sabe? para que o produto seja melhor valorizado. Você perde um, um jogo de título de um time que joga bonito pra caramba e ninguém vê, cara. Assim, entendo ninguém, tá? Eles querem vender Premier também, né, Dante? Tudo bem, mas mesmo assim, né? Mesmo assim, é, é o jogo grande. É o jogo grande. Esse tipo não, de jogo tinha que passar na TV aberta. A como torcedor, sim. Daí, mas é. como negócio, tem muitas coisas aí que não... Inviabilismo. Pois é. Agora, ó. Vamos lá. Planejamento. Um monte de crítica. Ah, mas esse cara põe dinheiro. Ah, mas é que o... É. Pô, meu irmão. Você não queria que eu tivesse um investidor no seu time? Que é não muito é o fácil reclamar foi, do time é. que tem investidor, né? Todo mundo tacou pedra no Palmeiras aí quando chegou a Crefisa meteu grana lá. Mas o Palmeiras foi campeão. E a não foi para São Paulo, hein? Quase foi para São Paulo. E, e foi para o Galo. Aí pro o Galo, a mesma coisa. Né? Entrou grana e o time foi. Cara, e assim, não adianta só entrar grana, tem que ter planejamento com o dinheiro também. Você pode comprar um monte de cara e o time não dá certo. não E o time encaixou, cara. Contratação do Hulk, que foi a maior da, da temporada. Emblemática. A gente falou no começo: o que é bom. Pra time, vai, é bom que ele vai deitar, vai sobrar aqui no Brasil. Aí começou errando, começou jogando mal. Atleticanos mesmo. Isso é uma bosta, devia ter vindo, não. E a Por gente, um torcedores. Uns jogos os caras já estavam xingando o cara, né? Uns 10 jogos. Torcedores, calma, calma, daqui a pouco ele engrena. E foi, foi no brasileiro. Eu achava que o Galo tinha time, inclusive, pra ganhar Libertadores. Aí tinha, tá? lógico tinha. Perdeu justamente pro campeão, que é o Palmeiras, que foi um time inteligente pra caramba. Tem ainda o título do, do, da Copa do Brasil, que o Galo é franco favorito também contra o Atlético Paranaense, tá? Mas é favorito. Pode dar Atlético Paranaense? Pode. Mas aí o favorito é o Galo. É o favorito, eu acho que até uns um 70 30 aí na final. É, o favorito é o Galo, é o time mais forte, gente. E o Atlético só perdeu pro Palmeiras também porque o Hulk perdeu o pênalti, né? Também teve o pênalti do Hulk é. perdido no primeiro jogo. Então assim é um time que fez frente em todos os campeonatos que disputou, você não vai ganhar todos, tá? Não é difícil ganhar todos. Se tivesse ganho, seria um ano gigante, já é um ano gigantesco, mas assim, seria uma tríplice-coroa. Se ganhar a Copa do Brasil, ganhar a Libertadores e ganhar o Brasileiro, seria uma tríplice-coroa daquelas gigantescas, né? Maior é. que a do Cruzeiro 2003, que foi Brasileiro, é, Copa do Brasil e Campeonato Estadual, seria uma maior, tá? Mas é também é suposição. E do Galo seria quadrupla-coroa, quadro né? Porque ganhou Estadual também. Se o Galo ganhar a Copa do Brasil, vai igualar a Latrips coroto Cruzeiro 2003. Vai. Então, assim, é um ano gigantesco, tem que ser celebrado pra caramba. É uma piada que acaba. Agora. Não tem tri, né, Galo? Não tem tri. Nunca <laughs> tem que teve tri, não tem é. tri, mesmo. Vamos mudar a piada aí. Mas. É igual, meu, fala. quando nossos times tinham as cagadas lá, tinha as piadas, uhum. vai morrer nas piadas. E aí, meu, lembra, Vai morrer, tem que adaptar. Tinha, era Virgem da América, é. não tinha casa. Sim. Até a casa o Galo vai ter. Até a casa. Então, assim, é. As piadas vão ter que se adaptando, né? Vai passando para outro time. Agora vai tudo, as piadas de América vai o Fluminense. O Fluminense não tem título da Libertadores. Mas é assim. Parabéns pro Galo, título muito merecido mesmo. Parabéns para a gestão, que foi muito boa. Parabéns por tudo que foi feito aí. O trabalho foi bem feito sim, tá? A gente faz crítica e comenta situações porque é normal do dia a dia, mas na hora que tem um grande título, de, de um trabalho muito bem feito, tem que dar parabéns também, né? Não só o Hulk. Diego Costa também foi uma baita contratação. Parabéns é. pro Hulk, hein? 18 gols aí, pode aumentar ainda a artilheira do Brasil. Pois não, é. O Michael não vai passar mais, não. Ele. vai, já abriu cinco gols de vantagem. E outra coisa que a gente começa a poder discutir, que eu já falei uma vez, hein? Hum. O tamanho do Cuca frente a outros grandes técnicos do Brasil aí, que não sei Sim. não, se já. Em termos de título, já não bateu e não passou, tipo... Outros grandes treinadores aí. É, o Cuca foi campeão brasileiro pelo, pelo Palmeiras, né? Quem mais aí foi campeão brasileiro? Ah, ele foi vice da Libertadores com aquele Santos horroroso também, né? Foi vice da Libertadores com o Santos, foi campeão da Libertadores com o Galo. Horroroso nem é tanto, né? Porque é. a gente sempre discutiu isso aí é. de falar, ah, no começo a gente falava, mas depois pega lá. Tinha Lucas Veríssimo, tinha Luan Pérez, tinha o... cara. Mas foi campeão da Libertadores com o próprio Atlético Mineiro, né? Então, assim, tem, tem conquistas importantes aí. Fez um grande trabalho, a gente sempre elogiou ele como gestor de grupo, ele é um cara que sabe se dar bem com o jogador, ele sabe inflar o ânimo dos jogadores. E ele fez isso muito bem no Galo, né? Ele conseguiu deixar o elenco todo imbuído, que é uma baita de uma palavra gostosa, no objetivo de ser campeão. Então, parabéns pro trabalho. Achei que ele foi mal na Libertadores, quanto o Palmeiras na semifinal, mas é. você não acerta sempre, gente. Você não acerta sempre, né? E aí você não pode simplesmente falar que o trabalho dele é um lixo, porque ele foi campeão brasileiro, foi pra semifinal da Libertadores e tá na final da Copa do Brasil. Vai falar que o trabalho do cara é ruim? Não. Inclusive, melhor que o do Paulo, que foi é contratado bom. a peso de Ouro. Parabéns pro sim. Cuca também. Vamos ver o que vem aí agora, né? Vamos Será que vem, que vem Douglas Costa, um Rafinha pro Atlético? Mesmo? É, então, falaram no Galo do ano que vem aí, falaram de Everton Cebolinha. Falaram Douglas de Douglas Costa, Costa e o Rafinha, Rafinha também. E o Thiago Santos, acho. Né? Thiago Santos, ah, assim. Não hum, gosto de Thiago, Thiago Santos bem fraco. É, é, mas pra compor o elenco, tá bom. O Rafinha, eu não vejo necessidade no Atlético porque tem o Mariano e o Guga. Não sei que vai vender um dos dois. Ou, ou os dois não, vão o Mariano sair. Mariano não, né? né, Mariano? É velho, pô. É então, mas assim, vai trazer o Rafinha para dois caras de 36 anos para lateral direita? Só se vender o Guga. Então, não, não entendo. Agora, na frente, o Douglas Costa, será que precisa? A não ser que vai sair é. alguém também. É, eu acho que só não pode começar a pecar, que nem aquela vez o Palmeiras, no começo de da era Crefisa lá, hum. começaram a empilhar jogador... Sem necessidade, sem Só para enfraquecer os outros. Não precisa, talvez não precisa de um Douglas Costa... Tem o Keno aí, ó. Entrou muito bem hoje aí, mostrou. Sim, e outra. O Keno? Por mais que o Douglas Costa, lógico, cair, O Douglas Costa é melhor que o do Keno. Então, mas o Keno faz muito mais gol que o Douglas Costa, hein? Muito mais. O Douglas Costa ele tem alguma temporada que fez 10 gol, é muito. O Keno sempre faz gol, então tem que levar isso em consideração também, tá? Então, parabéns pro Galo, é isso, campeão, com muito mérito. Quero saber sua opinião. Diz aí nos comentários, faz o Cococô, curta, comente, compartilha, é muito importante. Nos vemos no próximo vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo, um queijo. Um Até beijo pro Grelão da Márcia. Grelão da Márcia é campeão brasileiro.